Paz e bem, seja muito bem-vindo a este quinto encontro em preparação à festa preferida de São Francisco de Assis, com o tema Natal, a humildade da encarnação. Por nutrir um amor tão profundo pelo mistério da encarnação, São Francisco desejou reviver aquele momento único da história da salvação. Por isso, há 800 anos ele convidou seus frades, amigos, camponeses e toda a criação para recriar o momento do presépio. Assim que os personagens estavam a postos, a alma de Francisco irrompeu em alegres cantares por estar diante do amor despojado na festa das festas. No tempo de Jesus, as pessoas simples e humildes procuravam a proximidade dele. Também hoje são os humildes que buscam estar próximos a Jesus para escutar a palavra dele e buscar junto a ele o apoio e consolo em seus sofrimentos. Jesus Cristo era humilde e seu caminho foi sempre o de humildade. São Francisco e Santa Clara trilharam o mesmo caminho. E a humanidade de Cristo foi de modo especial comemorada por esses dois santos na festa do Natal. Assim, o presépio se tornou o símbolo da humildade do Filho de Deus. São Francisco, ao celebrar o Natal com toda a solenidade na vila de Greccio, dando assim início à tradição do presépio, destacava a humildade do nascimento do Filho de Deus. Santa Clara, numa das suas cartas, escrevia assim sobre a humildade de Jesus Cristo: prestem atenção, a pobreza daquele que, envolto em panos, foi posto no presépio, admirável e humilde, estupenda pobreza. O Rei dos Anjos, o Senhor do Céu e da Terra, repousa numa manjedoura. E São Francisco também sublinha, de maneira enfática, a humildade de Deus. Ó admirável grandeza e estupenda dignidade! Ó sublime humildade! Ó humildade sublimade! Ó o Senhor do Universo, Deus e Filho de Deus, tanto se humilha pela nossa salvação. Vede, irmãos, a humildade de Deus e derramai diante dele os vossos corações. Humilhai-vos também vós para serdes exaltados por ele. Iniciemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Da carta de São Paulo aos Filipenses. Sendo ele de condição divina, não se prevaleceu de sua igualdade com Deus, mas aniquilou-se a si mesmo, assumindo a condição de escravo e assemelhando-se aos homens. E sendo exteriormente reconhecido como homem, humilhou-se e ainda mais, tornando-se obediente até a morte e morte de cruz. Do Evangelho segundo João, do princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. No princípio ele estava com Deus. Tudo foi feito por ele, e sem ele nada foi feito. O Verbo era a luz verdadeira, que ilumina todo homem. Ele estava no mundo e o mundo foi feito por meio dele, mas o mundo não o reconheceu. Veio para o que era seu e os seus não o receberam. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós.
e nós vimos a sua glória, glória que ele tem junto ao Pai, como Filho único, cheio de graça e de verdade. Do primeiro Celano. A mais sublime vontade, o principal desejo e supremo propósito de São Francisco era observar em tudo e por tudo o Santo Evangelho, seguir perfeitamente a doutrina e imitar e seguir os passos de nosso Senhor Jesus Cristo, com toda a vigilância, com todo o empenho, com todo o desejo da mente e com todo o fervor do coração. Recordava-se em assídua meditação das palavras e com penetrante consideração rememorava as obras dele, principalmente a humildade da encarnação e a caridade da paixão, de tal modo ocupavam a sua memória que mal queria pensar outra coisa. Deve-se por isso recordar e cultivar em reverente memória o que ele fez no dia do Natal de nosso Senhor Jesus Cristo, no terceiro ano antes do dia de sua gloriosa morte, na aldeia que se chama Grécio. Havia naquela terra um homem de nome João, de boa fama, mas de vida melhor, a quem o bem-aventurado Francisco amava com especial afeição, porque, como fosse muito nobre e louvável em sua terra. Tendo desprezado a nobreza da carne, seguiu a nobreza do espírito. E o bem-aventurado Francisco, como muitas vezes acontecia, quase 15 dias antes do Natal do Senhor, mandou que ele fosse chamado e disse-lhe: se desejas que celebremos em Grécio a presente festividade do Senhor, apressa-te e prepara diligentemente as coisas que te digo, pois quero celebrar a memória daquele menino que nasceu em Belém e ver de algum modo com os olhos corporais os apuros e necessidades da infância dele, como foi reciclado no presépio e como, estando presente o boi e o burro, foi colocado sobre o feno. O bom e fiel homem, ouvindo isso, correu mais apressadamente e preparou no predito lugar tudo o que o santo dissera. E aproximou-se o dia da alegria. Chegou o tempo da exultação. Os irmãos foram convocados de muitos lugares, homens e mulheres daquela terra com ânimos exultantes, prepararam, segundo suas possibilidades, velas e tochas para iluminar a noite, que com o astro cintilante iluminou todos os dias e os anos. Veio finalmente o Santo Deus e, encontrando tudo preparado, viu e alegrou-se. E, de fato, prepara seu presépio, traz o feno, são conduzidos o boi e o burro. Ali se honra a simplicidade, se exalta a pobreza, se elogia a humildade. E de Grécio se fez como que uma nova Belém. Ilumina-se a noite como o dia e torna-se deliciosa para os homens e animais. As pessoas chegam ao novo mistério e alegram-se com novas alegrias. O bosque faz ressoar as vozes e as rochas respondem aos que se rejubilam. Os irmãos cantam, rendendo os devidos louvores ao Senhor, e toda noite dança de júbilo. O Santo de Deus está de pé diante do presépio, cheio de suspiros, contrito de piedade e transbordante de admirável alegria. Celebra-se a solenidade da missa sobre o presépio. Em louvor de Cristo. Amém. Rezemos.
com São Francisco de Assis. Onipotente, Altíssimo, Altíssimo e Sumo Deus, Pai Santo e Justo, Senhor do céu e da terra, nós vos rendemos graças por causa de vós mesmo, porque pela vossa santa vontade e pelo vosso único Filho, com o Espírito Santo, criaste todos os seres espirituais e corporais e a nós, feito a vossa imagem e semelhança, e nos colocaste no paraíso. E rendemos-vos graças, porque, como por vosso Filho nos criastes, do mesmo modo, pelo santo amor, com que nos amastes, o fizestes nascer como verdadeiro Deus e verdadeiro homem da gloriosa, sempre virgem, a Beatíssima Santa Maria, e quisestes que nós, cativos, fôssemos remidos por sua cruz, sangue e morte. Ó Pai, nesse tempo de Natal, nós vos agradecemos e vos louvamos, especialmente pela vossa palavra, que se humilhou e se fez carne. Esta palavra do Pai, tão digna e tão santa, ó Altíssimo Pai, a enviou do céu por meio do seu santo anjo Gabriel ao útero da santa e gloriosa Virgem Maria, de cujo útero a palavra recebeu a verdadeira carne da nossa humanidade e fragilidade. Ele, sendo rico acima de todas as coisas, quis neste mundo, com a Beatíssima Virgem, sua mãe, escolher a pobreza. Façamos em dois coros a nossa oração final. Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é, que era e que virá. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Digno sois, Senhor nosso Deus, de receber o louvor, a glória, e a honra e o poder. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Digno é o Cordeiro que foi imolado, de receber o poder e a riqueza, a sabedoria e a fortaleza, a honra, a glória e a bênção. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Bendigamos ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Obras do Senhor, bendizei todas o Senhor. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Louvai-o, exaltai-o o nosso Deus, todos vós, seus servos, vós que o temeis, pequenos e grandes. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Celebre-no em sua glória os céus e a terra. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Toda criatura que há na terra, no céu, debaixo da terra e no mar, e tudo quanto nele existe. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Assim como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Onipotente, Santíssimo e Altíssimo Deus, que sois todo o bem, o sumo bem, a plenitude do bem, que só vós sois bom. Nós vos tributamos todo louvor, toda glória, toda ação de graças e toda exaltação e todo o bem. Assim seja, amém. Apresentemos a Deus as nossas intenções a esta novena. Você que nos acompanha de da sua casa, do seu carro, do seu trabalho, onde estiver nos acompanhando, em um momento de silêncio, apresente ao Senhor a sua intenção. Colocando todas essas intenções, rezemos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade,
assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E confiando em nossa Mãe Santíssima, rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos. Senhor nosso Deus, ao preparar para a chegada do Teu Filho no nosso meio, te pedimos que desperte em nosso coração, a fim de fazermos as nossas famílias, da nossa igreja e da nossa sociedade, uma manjedoura digna de Tua presença. Ao acolhermos Teu amado Filho, como fez São Francisco de Assis há 800 anos, nos dispomos, como mulheres e homens, discípulos do Deus da vida, a semear a paz, a bondade e a justiça por todos os caminhos aonde formos. Fica conosco, Senhor. Isso te pedimos por Teu Filho, Deus menino, na unidade do Espírito Santo. Amém. Dedicamos um agradecimento todo especial à província Santa Cruz de Minas Gerais, que preparou essa novena. E muito obrigado a você que rezou com a gente também. Vamos agora à nossa bênção final. O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. O Senhor nos abençoe e nos guarde. Amém. O Senhor mostre a sua face para nós e tenha misericórdia de nós. Amém. O Senhor volva o seu olhar para nós e nos dê a sua paz. Amém. Que por intercessão de Nossa Senhora Aparecida e de São Francisco de Assis, desça sobre cada um de nós e nossas famílias a bênção do Deus Todo-Poderoso. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.